The summit at Beaumont Saint-Denis revealed that Operation Kraken is some kind of Nazi superweapon. Construction and development appears to be spread over multiple sites. Somewhere in France is a facility where they're conducting advanced propulsion and weapons testing. Its location is unknown, but the Resistance know the countryside better than anyone, and are confident they can find it. Additionally, the Kriegsmarines are preparing a field test of some kind of prototype in the English Channel. First, we're going to strike Operation Kraken's key production line at a factory in Marchesac. I'm regrouping with the Resistance and the U.S. Rangers there. If we act quickly, we have a chance to stop Operation Kraken before it's too late. Okay. So we agree. We agree. Carl hits the factory. I prep the boat to Guernsey. Eu odeio muito sotaques com vocês, velho. Eu odeio muito sotaques com vocês. Mm-hmm. Oui. Agreed. Like hell it is. Our mission is complete. We've done our job and paid the price. We have our orders to return to England, and SOE promised to get it done, and I expect you to honor that commitment. Look, I'm sorry about your men, but... But nothing. I was told your outfit was professional. But Fairburn, who, don't forget, is the reason we're stuck here in the first place, waltzes in with week-old intel, and you drop everything to help him, what, chase rumors? I'm not the bad guy here. If you need to blame someone, blame the Nazis. Hey, who the hell do you think you are? Just a soldier. Like you. No, not like me. No, sir. I follow orders. I go where I'm told. I do what I am told. Operation Kraken could win the Nazis the war. We have more information than London does, and every second we waste following protocol helps the enemy. Every person you lose in this war should make you want to fight more, not less. O cara quer ganhar a guerra seguindo regra, velho. The great Carl Fairburn. Gonna win the war single-handed, even if it gets everyone else killed. You're a dangerous, insubordinate glory hound! If you keep this up, the whole town's going to hear you. The whole town is going to hear you. You can help or you can get out of my way. Your choice. The whole town is going to hear you. We're out of here. We can't persuade you to stay and help. Orders are orders. Very well. I said I'd get you back to Blighty in a while. But we'll lose the tide if we don't leave right now. I'll lead the way. Rainel. Once you've dealt with the factory, meet me tomorrow night. I'll get you to Guernsey by hook or by crook. I'll be there. It's a good job you like working alone, Monsieur Shadow. Senhor Sombra. Sou o Sombra do Ratinho, velho. É isso mesmo, ratinho. Hey, sniper, take one of these. It should help you take something out. It packs quite the punch. Foda-se. Rat bombs, straight out of the playbook. I'll put it to good use. Name's Ehrlich. He's been giving us bad intel. Und? Gehst du am Wochenende? Ehrlich. SOE want him dead, too. His bad intel's finally caught up with him. Dando bizu só. Opa. O outro não deu pra marcar. Ó, oh, minha sniper. Não tá com silenciador? Ah, não, calma aí. Não, tá sim, pô, tá aqui. Não, essa aqui é a metralhadora. Tem bancada aqui, moço? Eu esqueci de colocar um negócio, velho. Aí é foda, né, velho? Esse cara não tem nada dessa resistência de bosta. Estou triste.
Que agora se eu tirar daqui o cara vai me ouvir lá, velho. Ou não. Headshot. Rapaz, o tanto que a bala fazendo curva não é brincadeira não. Acertar esse tiro sem esse auxílio aí, você é louco, velho. Eita, rinoplastia shot. É bom que na torre... no olho? Eu achei que tinha acertado no nariz. É bom que na torre eles ninguém vai fazer patrulha, velho. Aí tinha os caras que eu marquei ali no final ali. Não morreu? Beleza então. O cara é foda, Patrícia. Tiro em membro. Eu tinha um outro cara que, que vinha aqui em cima, mas eu não estou vendo ele. Aqui onde eu vou descer aqui... Vai ter que ser um momento Splinter Cell, velho. Vou salvar, porque tem que fazer bonito, velho. Atira em um e pega o outro. Die, die in der Garage auf dem Lagerplatz verstaubt sind, wurde auch Zeit. Keine Ahnung, was mit dem anderen ist. Aber einer wird gerade beim Versuch. Might have other choices. Should do some recon. I've grabbed all I can. There's another way into the factory. Whatever I do, better keep it quiet. I don't want to raise the alarm just yet. Tem um cara mesmo? Opa! Não tá passando ninguém. Então, o único cara que tá fazendo patrulha é esse dali. Escala aqui. Que isso, que isso, que isso, da onde? Nem vi aquele cara ali, mano. Né?
Ok. Carrega. Faz companhia pro seu amiguinho aí. Eu quero ir por essa parte mega exposta aqui, né? Opa! Tchalalê! Tome-lhe! Aqui onde eu matei o cara de sniper, né? Aquilo ali, uma torreta? Uma bateria antiaérea? Que porra é essa? Tá, se eu for por aqui... Eu evito aquela torre de vigia ali em cima. Que seria até bom, eu acho. Mais fácil de passar por aquilo que ir ali em cima com a torre de vigia e a estrada. Só que aquele cara tá olhando pra cá, velho. Não podemos deixar que ele me veja. E o cara não se mexe, aparentemente. Ele tá de costas? Ele virou pra cá agora. Dá pra você pegar cover no trem aí ou é difícil? Venha checar. To take out the factory, then find the Kraken shipping manifest. All in a night's work. Não vejo ninguém. Está aqui, objetivo bônus, né? Dependendo de onde eu pego ele, me liga. Como que você não passa aqui, amigo? Tá brincando comigo, é uma pegadinha, né? Tá dentro daquela casa ali, eu acho. Eu tô usando um binóculo ou uma escuta, velho? Consigo ouvir o cara conversando? Tá, aquela torre ali me atrapalha um bocadinho, velho.
Não vou mentir, não. Vinte e 9 metros. Otto Klein. Otto Klein é seu nome, meu amigo? Foi enterrado vivo por 3 dias e sobreviveu após um bombardeio. Agora se convenceu de que nada nessa guerra pode matá-lo. Então, em teoria, minha pistola com o silenciador mataria ele. Mas tem mais gente ali na torre, acabei de ver. Um tiro só não daria. Pra eu chegar ali, eu teria que passar por trás dessas casas ali, de frente com a luz. Eu não consigo pular isso aqui, cara. É foda, né? Dá pra ver quanto que minha pistola aguenta de combate aqui? Que combate, tá louco, pô? Queria ver quanto que a minha pistola aguenta de silenciador, velho. A distância. Queria pena que eu conseguiria atirar. Ah, é você que tá. Tá mirando aqui, né, amiguinha? E se eu tirar daqui, vocês vão me ver. Deu bom. Sim, eu jogava beisebol nas horas vagas. Com esse arremesso aí, só pode ser, velho. Vai tentar me invadir? Então tá bom, né? Bem que podia pular aqui, né, velho? Pegar esse blindado aí. Ai, que caralho. Por isso que o cara aqui é imortal, né? Ficou feio. Volta. Ai. Erlich's down. And his bad intel with him. Keeps things nice and secure. Deixa eu salvar em cima desse aqui. Pô, a mina não explodiu.
A mina não explode o carro. Eu queria ali ver se tem informação com o cara, mas vai ser difícil. Por que você não tá pegando cover aqui, amiguinho? Uma ideia aqui com esses dois. Pode ser uma ideia muito ruim, mas vai acertar outro? Ah, brincou. Nem fudendo que o outro vai sobreviver. Cara, o cara morreu pro estilhaço da bala. Esse jogo é sensacional. O cara morreu pro estilhaço da bala, parceiro. O nome da missão eu não sei, velho. Fábrica de guerra. Ele vai parar. Tirar na granada também funciona. Não tentei ainda nesse jogo, mas se não me engano funciona. Tá, acho que agora eu consigo dar a volta ali pra entrar na parada. Você não sabe que eu tô aqui, você nem vem. Os caras esqueceram uma mina no chão, hein? Acontece. Tem que subir aqui e pular pro outro lado, não? Que ótimo, agora eu parei o carro deles lá. Fuck.
Pô, então eu desabilitei o negócio. Pior que eu não tenho carga, né, velho? Não parece que isso tenho carga? Eu acho que eu consegui desabilitar ele de andar, pelo menos. O problema é o que eu faço agora. Será que eu consigo passar aqui sem ele ver? Vou tentar, velho. Eu acho que dá pra dar um tiro no tanque de combustível dele. A parte boa que ele tá fazendo barulho pra mim agora, né? Não! Ah, ali viu, esquece. Ah, não. Esse daqui que eu salvei. Poxa, mata o cara, mano. Mata o cara, amigo. Meu Deus, o que tá acontecendo aí? Beleza, esse cara é Deus, mano. Nothing else. Caralho, não destrói, mano. Sério mesmo, não? Então deixa quieto. Acabei colocando ele no pior lugar possível. Ali só me atrapalha. Da habe ich aber einen Schreck bekommen. Braucht mir jemand schießt auf uns. Was? Não quero que você me veja, mano. Na moral, velho. Fora que eu já loadei aqui no momento que o cara tava vindo me ver aqui. Esse cara parece que é imune às coisas, velho. Vai lá ver. Oh, você vai ver o negócio? Pronto. Passei correndo, foda-se. Se ficar, eles vão ficar me procurando. Acho que eu acabei de chamar a atenção do cara lá em cima também. Ai!
Vamos ver se daqui eu consigo pegar algum ângulo pra acertar o carro lá da estrada. Tem um cara aqui em cima que eu tô ligado. Ah, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Opa, carga explosiva. Já posso explodir o carro lá. Espero que o carro esteja lá ainda. Os carros vazou? Como? Então ele nem foi afetado por nenhuma. Está vindo um caminhão aqui, hein? Ué, parou o caminhão? Então esse é o meu momento para entrar aqui no objetivo. Shipping manifest should be in here. If any luck, it'll lead me straight to the Kraken test site. Achei que outro cara tava vindo aqui, eu já fiquei em choque já. That must be where they keep the Kraken manifests. Não se assusta não, a gente vai explodir o negócio atrás de mim aqui, tá? Qualquer momento. E pode ser que vai correr uma galera aqui dentro. Tá, detectar a explosão. Obtei o manifesto. Medical supplies, underground hospital. Got to be a cover story. Good.
I know where to start on Gurren's. Got the manifest, but the job's not done until this factory is put out of production. O cara tá meio perdido, ele que tá indo pra lá, então eu vou embora. Meu objetivo não é mais aqui, mas eu posso ir pro meu outro objetivo por aqui. E como as armadilhas estão tudo do outro lado, eu prefiro vir por aqui. Aonde? Ah tá, o oficial lá em cima, a cabecinha dele ali. Eu quero disparar bala aqui, porque se eu disparar, os caras lá fora vão me ver aqui dentro. Tá, ele vai descer a escada ali, dá pra eu ir agora. Vou esperar. Aguenta, aguenta, aguenta. Acho que o cara vai explodir o corpo que eu deixei ele fora. Talvez. Tá de boa já. Você tá vindo pra cá, amiguinha? Permita-me. Ich hätte schwören können, dass ich... Há boatos que tem gente aqui, velho. Há boatos. Como é que funciona matar alguém da escada? Falar tudo bem? Aí não conta, né? Beleza. Eu claramente estava esperando um cara aqui já preparado. Something tells me this body is worth searching. Mina e dinamite, tá bom demais. Tá, eu tô com um pouco de medo de descer aqui, então vou dar um save games antes. Que algo me diz que vai ter o Brasil me esperando aqui fora. Mas até que eu tô quietinho nessa missão, vai. Na medida do possível. Acho que vim por aqui não é uma boa ideia não, muito exposto. Sério que não vai ter como eu subir daqui, velho? Aí é foda, né, velho? O cara caiu, velho. Que fazem, moço? Cara, quer ter alguém aqui, velho.
mas aparentemente não tem ninguém. Meu objetivo bônus ali primeiro, que eu não sei o que vai acontecer depois que fazer esse objetivo principal aqui, né? É melhor garantir o bônus. Que ainda não sei o que é pra fazer exatamente. Espero que ele fale aí. Sabotagem do guindaste sobre a linha de produção paralisará a instalação. Tá. Here's where they roll the steel for everything from tank armor to you. Ich gehe erstmal in die Stadt, um vielleicht was Schönes für meine Frau zu finden. Wie geht's Lise? Und was macht ihre Schwester? Alles gut. Ihre Schwester trifft ihren Jugendschwarm wieder. Pech, mein Freund. Corte rápido aqui, filho. Vamos ver o terreno superior primeiro, né? Eu já dizia Obi-Wan. Sala de controle do guindaste fica no último andar da siderúrgica. Espero que seja para onde eu estou indo. Opa! Aí sentiu, hein? Aí sentiu. Bem nas orelhas. No more to find here. Aparentemente eu tô no caminho certo. Tem uns caras do outro lado ali, mas dá pra ignorar. Vou salvar porque por enquanto tá tudo certo, tudo tranquilo. Tem armadilha protegendo a retaguarda, então não tô tão preocupado. Opa! Quem tá me enxergando? Vixe, não sei se eu tenho carga, hein? Door to the control room's locked. I could blow it with a satchel. There's got to be someone with the key around here. De fato, tem um cara que parece ali um cientista, sei lá. Talvez ele tenha a chave. Some sort of supervisor. Good chance he's carrying keys. Dei trechinho de desespero mesmo, velho. Quando dá pra dar um, é um tiro. Nothing else to find.
Será que tem alguém protegendo esse cara aqui? Das ist schlimm. Als ob irgendwelche Arten daran umgespielt hätten. Não se mexa, senhor. They might be carrying something important. Sim, o jogo se chama Sniper Elite e eu mais mato no melee do que tudo, velho. Fazer o que, né? É, Mac, tem que jogar aí no Iron Man, hein? Pra mostrar que é fã de 40k mesmo. Jamais. Isso aí, não faz que nem um tal de youtuber aí, Zangijão, velho. O cara nunca jogou o jogo com Iron Man, velho. Nunca vi, velho. 20 anos de curso, o cara mete uma dessa. Não sei nem como é que ele conseguiu zerar o jogo, velho. Control room entrance. And I've got the key. Ok. Has to be some way to screw up the production line. Nossa, quebrar o pescoço é muito vacilo. Não tem como. Era só apertar um botão? E saboteia tudo? Ok, isso foi mais fácil do que eu imaginava. Production line's down. Should throw a wrench in the works for Kraken. Acho que eu tenho habilidade, mas depois tem que colocar. Ah, com certeza, velho. É o Grão-Mestre, na verdade, no título do cara lá. O grande Grão-Mestre com suas ajudas infinitas à operação dos Cavaleiros Cinzentos. Nunca vi alguém ajudar tanto um grupo, velho. Começa a pensar que o Grão-Mestre era até o próprio Nurgle, para pensar um pouco, né? É uma teoria viável. Quem tá me vendo, mano? O cara lá no final. Invadindo meu jogo. Vou até salvar alguém aqui, né, velho? Eu não posso salvar o... Não, é o Hagadober, né? Você não, Matheus. Pega, na verdade, né? Que vai explodir assim que ele entrar aqui na porta. Podia ter um telefone aqui, né, velho? Essa merda. Dá pra salvar o jogo, sim. Mas dá pra salvar então, foda-se. Eu vou ver o objetivo. Posso ver nem encontro esse cara. Nunca apareceu o jogador praticamente.
telefone tá aqui embaixo, não tá ali onde em cima onde eu queria ficar. Vou tomar uma bala bonita pra chegar nesse telefone aqui. Ué, tá do lado de fora? Ah, então foda-se. A menos que ele ache a trilha de corpos que eu fiz, ele não vai saber onde eu tô. Porque ele não pegou o telefone. O telefone tá lá dentro. That blast furnace. That's the heart of the production process. Not for much longer. Befehle fällt den Jäger. Wo ist er? Der Jäger? Laut dem letzten Bericht ist er hier. Você tá a 200 metros de onde eu tô, cara. Era pra ficar com a pistola. Foi sem querer, moço. Estava com a arma errada. Imagina o calor dessa merda, velho. E aí, Felipe? Carrega a fornalha. Posso salvar o jogo? Tô vendo o cara, tô vendo o cara. Passei, opa.
muito difícil, porque a mira não vai onde você tá olhando, cara, quando você mira. E se o cara estiver correndo, é difícil de mirar. Meu coração tá que nem do sniper aqui, velho. Tá eufórico. Não me achou ainda, amigo? Você já sabe onde eu tô, cara. O telefone que tá ali do outro lado ali, mas... Qual que é a rota pra chegar aqui mesmo? Eu quero dar a cara, velho. Reposiciona ou você será marcado. Mobilidade, mano. Jogo de sniper tem isso, é brincadeira, né? E marca aí, mano. Ah. Caraca, né? Aí fica fácil jogar. Aí fica facinho de jogar. O jogo de sniper tem que ficar se mexendo, né? Onde você viu isso? Falou, amigo! Abraço, hein? Uau! Receba lixo! Lide com isso, velho. É assim que joga de sniper, cara. Não é correndo que nem um louco, não, velho. Essa foi bonita, hein? O cara deve estar chorando muito no banho agora. Tá, onde que eu sobrecarrego outro negócio? Chief Logistics Officer keeps the special manifest in his safe. I need to find it and him. Dá pra eu sair pelo tubo ali depois, né? Cadê a última sala de controle do negócio? O cara invadiu meu jogo e sumiu meu objetivo. A ideia é essa mesmo, né, Ifrit? E aí, Reverso, como é que foi seu RPG hoje? Be a shame if someone messed with the furnace's safety valves. A real damn shame. Realmente seria uma pena. Agora tem que correr, imagina. Tem um cano ali, não sei se dá pra ir pelo cano. Ok, dá tempo. Não tinha como dar tempo.
pra sair por esse cano que tem aqui? Tá aí uma coisa que eu não esperava que dava pra fazer. Vou encontrar o palhaço do It aqui, velho. Eu poderia sair para essa construtora aqui, porque aqui acho que vai dar só a volta no lugar melhor. Ah, o importante é a vitória do final, velho. Mesmo que só abrir um jogador só na RPG. Depois eu tenho que clipar esse headshot lindo que eu dei no cara ali, véio. Isso aí, velho, tem que honrar a raça de anão no universo. Pegou o anão pra jogar, tem que brilhar, velho. Deixa eu pular aqui, jogo. Eu saio desse lugar. Acho que tem uma porta aqui. Carga explosiva é sempre bom. Dá pra eu pular por aqui pra não ter que passar por esses caras? Opa! A Panzerwaffe. Só pelo meme aqui, ó. Caralho! O que aconteceu, velho? Meu Deus, e agora? É, o jogo não fez de propósito, né? Me jogou um negócio desse que eu acho que não ia usar, velho. Não tem como, gente, me desculpa. A diversão é em primeiro lugar, né, velho? Vocês estão vindo diretamente pra cima de mim. Posso saber? Até parece que eu que atirei. Detalhe que o cara tá vindo tocar o alarme, esse cara aqui. Guess I grabbed everything useful. Cheirei muito rápido, amigo, que você conseguiu ver onde eu tava? Chega aí, cara. É só coincidência que tem 5 camaradas seus aqui, velho. Vem. Ei, Totó. Ele fala, não sou pago pra isso. Vem embora. Foda-se. Não sou pago pra isso. Não sou imbecil igual esses outros caras aí, velho. Opa.
Jovem Horta, muito obrigado pela rede, sejam todos bem-vindos aí, velho. Obrigado pelo follow também. O cara foi dar a volta também, ele pode ser mais inteligente do que eu tô pensando. Delfos, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Gameplay tá boa aqui, velho. Dei um HS no cara que me invadiu. Foi muito bom. Será que uma granada explode um caminhão? Caminhão normal, sem ser blindado? Ah, achei um alarme, deixa eu desativar ele aqui. Qual sistema que você tá jogando de RPG mesmo, Reverso? D&D mesmo? É, acho que deu gravado porque eu não escondi a prévia da live. Escondi agora. Factory makes its own high. Nem lembro onde tava isso. Eu nem lembro onde tava isso. Do something about that smelter. Sargento técnico Marco 4. Opa. Juninho, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Esse doeu, velho. Tá, nada demais, acho que tem alguma chave, alguma coisa do tipo. Usei a metralhadora de nessa missão. No momento que eu usei ela, tava com a arma errada na mão, uma vez. Acho que vai estar bem stealth. Pelo menos eu espero, que essa é a ideia. Tá, pra cá não tem nada. Do outro lado tinha uma porta ali pra eu explodir com carga explosiva. Tem um cara ali na frente. Ali no meio. They've left the smelting pot in its maintenance position, right over the furnace. Eu achei que ele não tava de costas, mas ele tá assim. Não olha para trás, cara. Tem um monstro atrás de você. O pai aqui é um monstro, caralho. Vou nem assoviar porque tem gente em todos os levels aqui, né? Se eu assoviar, fodeu. Ele não tá me vendo, impossível, né? Mas tudo bem. É jogo de videogame, né, gente? I wonder what they were carrying. This will come in very useful. Ah,
Eu vou apertar o negócio do objetivo ali e depois eu vejo o que eu faço da minha vida. Easy. Moving on. Wir sind noch nicht aus dem Schneider. Viel Spaß, man. Pelo visto, tá vendo todo mundo muito puto aqui agora atrás de mim, né? De batalha não, Reverso, o que é isso? Well, that certainly did the job. Refinery's out of action. Essa pessoa que tá quase me vendo. Não é uma pessoa, é um tanque. Compreensível. Aí complica um pouco a situação. Será que eu consigo enganar o tanque e jogar um... uma garrafa pra ele, velho? Se funcionar vai ser engraçado. Aí, tanque, olha pro outro lado ali, ó. A garrafa foda ali, ó. Por outro caminho, passar por dentro dessa construção aqui, velho. Quer passar por aquele blindado ali, não vai ser fácil não. Antecedente? Ah, não. Não vou lembrar, velho. Ih, cara, tem um caminhão aqui. Top 10 garrafas fodas entraram aqui, hein? Acho que daqui eu já passo do blindado já. Eita porra. Sai, demônio, sai, capeta. Sai, capeta. Sai, capeta. Sai. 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 Saiu. Além de sniper, eu sou exorcista nas horas vagas.
Cuidado, cara, tem um mosquito atrás de você. Pronto, matei. Mano, acho que eu só dei tiro de sniper nessa missão no começo. Sério mesmo. Tem barulho que dá pra andar um pouquinho mais rápido. Parece arriscado colocar a missão toda em risco por causa de um tiro de sniper que eu queria dar agora, mas deixei quieto, segurei a vontade. Amimir. Simplesmente posição Amimir, isso aqui. Só se vive uma vez? Não, já dizia Dwight no The Office. Falso, você morre uma vez. YOLO! Mano, se não foi stealth essa missão, velho, o jogo tá de pegadinha comigo. Foi muito stealth, cara. Cadê? Quero meu resultado. Ranger Lieutenant Sullivan reports Fairburn gone rogue. Our US allies at the OSS are backing Sullivan's demand for Fairburn's immediate recall. Beleza. Dieser verdammte Schatten, wie ist das nur möglich? Ist allein! Sollen wir den Prototypen verlegen? Und wie erkläre ich das unseren ausländischen Kollegen? Nein, wir zeigen keine Schwäche. Die Vorführung läuft, wie geplant, weiter. Acho que o beijo só faltou, mano. Ah, aí, olha lá, olha lá. Furtivo e letal, mano, na medida do possível. Zero alarme acionado, 24 corpo descoberto. Índice de detecção 10, 56 eliminações. Um inimigo inconsciente, teve um. Inimigos poupados, marcados, é verdade. Agora eu vou lembrar de colocar aqui minha meu silenciador, que eu sempre esqueço, velho. Estabilidade da mira, pode ser. Precisão de dispersão, carência de tiro aumentada. Subsônica. Com subsônica, os caras só conseguem ouvir 24 metros da minha sniper. Caralho! Pouco dano. Dependendo de onde acertar, pouco dano não é um problema. Eu quero testar a subsônica.
Também tem pistola subsônica, mas eu vou com a... não penetra capacetes nem madeira. Deixa um rastro nítido. Não, aí é foda. Mais silenciosa. Eu vou com a não letal de pistola, velho. É isto. Então, achei que eu podia mudar minha localização inicial. Eu acho que quando eu configuro no começo já vem com a munição certa, Felipe. We've disrupted the production line at Marchesac, which will slow Mahler's plans down. But we were too late to stop the shipment of huge quantities of already completed components. Components included state-of-the-art U-boat stealth plating. The shipments were bound for Guernsey, disguised as medical supplies. I'm following the trail. If Operation Kraken is some kind of stealth U-boat submarine, I need to take it out before it becomes an invisible killer in the channel. Okay. Factory shipping manifest puts those Kraken deliveries in the underground hospital further inland. Gotta head there and follow the trail. Follow the trail. Munição não letal. E aí essa daqui, munição sólida. Quero ver essa belezinha, só que tem pouquíssima bala. É, dependendo de onde for atirar, dá pra ficar de boa com a outra. Vai ter um urso aqui, velho. Radio tower. If I take it out, should slow down any reinforcements. Vamos lá derrubar a tala dessa torre então, né? Se eu parar de passear na água aqui. Mit mehr als zwei Kabeln sichern. Und das bei dem Wetter. Ach, das wird schon. Keine Sorge, Ludwig. Der wird schon noch einen Tag halten. Und danach kann man ihn ja repariert. Dann läuft das da Munition subsonic. So, Radio Tower Support Cables aren't up to scratch. I can take advantage of that. Agora eu testar essa munição subsonic pra ver se é boa mesmo. Só confirmar a distância do alvo. O alvo está a 50 metros. E o outro alvo, 53. Porque agora que cheguei aqui, os caras saíram fora. Aí é foda, né? Alô? Quem fala? Está gelado? Tem alguém aí? Think I've grabbed all I can.
Acho que se deixar o corpo na grama assim, os caras não acham, né? 4 distâncias do alvo. 39. Qual é desse bunker aqui agora, né? No 4, se você chegasse muito perto da grama, achava os corpos. Agora esse, não sei. Ah, deve ser a mesma coisa, mas tipo, acho que deve ser mais difícil, tá ligado? Deixa eu tirar esse corpo daqui. Fort Hammett, the island's communications hub. Bound to be information I can use in there. Esse aqui é um pé de cabra aqui. Opa, tem um cara ali. Tá, os dois estão conversando, estão ali embaixo. Vou me dar tempo de matar esse cara aqui. Chega aqui, amigo. Escutei uma coisa estranha aqui, velho. Bravo mesmo, né? Komm raus und kämpfe! Ah, não, aí ficou feio. Não. Tomada 7. Tiro na moto em movimento. Vamos lá. Deu certo! Corta! Agora sim, é sucesso. Aí falhou, não, falhou. Caraca, esquece aí, vai alertar todo mundo, mano. Importante que a gente consiga fazer a cena, mas não vai dar bom assim não. Eu só ia tirar na moto pelo meme mesmo. Aí esquece, sniper aqui, sem saber onde tá todo mundo é foda. Deixa o rapaz passear lá. Tomada 8, o diretor mudou aí a cena, tá? Que não ia dar certo. Isso aí, o importante é clipar que deu certo, velho. Hammett's radio. If I disable this, can stop the Nazis raising the alarm. Por que está tão sério, rádio? Radio down. Should slow down their reinforcements. Okay, this changes things. Não vejo ninguém aqui. Mas eu tô sentindo que tem alguém aqui. Muito barulho para não ter ninguém aqui.
Eu preciso de um alicate, velho. Acho que eu vou arranjar um alicate aqui pra tirar os cabos. É foda também, esse personagem é meio burro, ele joga o alicate fora depois que acaba uma missão, velho. Toda missão pega o mesmo alicate. Quando eu achar o alicate eu volto aí, né? Porque aparentemente não tem. Deixa eu dar mais uma olhada aqui dentro se não tem aqui, velho. Interesting. Gotta keep a note of this. Aqui, ó. Obrigado, jogo, nunca duvidei. Sou tão foda que eu corto a pedra e o alicate cai. Close to top. One more cable to go. Como é que eu chego no outro cabo? Por aqui. Acho que vou ter que vir pra cá. Um alarme ali embaixo, hein? Seria bom desativar. Agora, se seria seguro, é outra história. Abre a janela pra entrar um ar aqui, né, velho? Tá um cheiro meio ruim aqui dentro. Também, ó, dá uma abertura aqui. Nossa, se tiver gente naquele prédio, meu amigo. Vai dar bala, hein? Só deixa eu dar uma limpada aqui antes em volta, porque eu sei que tá cheio de gente aqui. Aí você pergunta, como eu sei disso? Protagonista, né, velho? Protagonista tem sexto sentido. Curativos. Chegando aquele alarme ali embaixo, hein? Se o cara tá de costas, por que eu faço ele virar de frente pra dar facada? Isso não faz sentido nenhum. This'll come in very useful. Vamos esconder o corpo do cara aqui. Pra ninguém ficar boladinho, né? Tá, tô vendo que tem um cara ali embaixo. Quem que me invadiu? Fitz. Cajado do outro lado. Acho que eu já não vou dar a mesma sorte de antes, porque eu já matei um cara hoje no multiplayer. Se eu matar outro, aí realmente eu tô bom, velho. Se eu cortar essa corda aqui, ele vai me achar 100%, velho. Só queria o telefone, mano. Tá, então tem dois lugares que ele pode chegar aqui em mim, velho. Essa escada e a outra que eu já coloquei outra mina. Pode marcar, jogo. Marca essa porra, velho.
Quem tá me caçando não é ele? Por que, que ele não vem atrás de mim? Esse jogo aqui não pode nem ser chamado de camper, o que eu tô fazendo, porque é um jogo de sniper, velho. É literalmente ficar na sua posição e esperar o inimigo dar um mole, velho. I've got you now, Jaeger. Mano, olha esse jogo, velho. Beleza, ó. Eu ganhei, tá, gente? Vitória moral pra mim. Capacitei o cara, o jogo me eliminou porque eu sou bom, é isso. Beleza, mano. Eu vou nem falar nada, velho. Então, eu acabei de perder por imobilidade. Beleza, né, velho? Nossa, cara, que broxó isso aí. Que bom que o cara sabe que eu bati ele, então tá ótimo pra mim. Qual que é o sentido disso, cara? Mas não, é um jogo de sniper, velho. Isso não faz sentido nenhum de existir, velho. É brincadeira. Entender porque que minha arma não matou ele, velho. Acertei dois tiros nele e ele não tinha caído. E eu não tava com a bala sônica. Alguém pode dar a cabecinha aí? Desculpa, caralho, velho. Ai, doeu em mim isso. Nossa senhora, velho. Desculpa aí, cara. Meu chapéu, mano. Caralho, mudou tanto assim a mira? Que porra é essa? Que isso? É porque eu tava com o coração zoado, né? Bem no olho, velho. Onde você tá indo, amigo? Eu vou lá, vai. Catarata shot é bom. Exame de vista shot. Ah, fiquei putaço agora, hein, velho. Porra. Só que eu tinha ganhado do cara, velho. Ah, tem que cortar o cabo aqui também, esqueci dessa porra, velho. Mas, na verdade, deixa eu voltar, o cara já me viu aqui. Eu salvei, se eu não me engano, durante a invasão dele, então tá basicamente onde eu tava. É. Vou cortar esse cabo aqui. Tinha esquecido disso aqui. Tower toppled.
Nazi radio should be out of action now. Broxou a torre. Ah, então, morri de infarto, mano. Ah, fiquei putaço, mano, na moral. Os caras fazem um jogo de sniper, quer que você jogue igual Call of Duty, tá ligado? Quando os caras pegam sniper no Call of Duty e ficam fazendo aquele negócio de quickscope, que é ridículo. Aquilo ali não é sniper nunca, velho. A graça é justamente você tomar a bala e nem saber de onde veio, velho. Parece até que a gente tá jogando Fortnite, velho. Que fecha tipo a safe, tá ligado? Fechou a safe, eu morri. Péssimo dia pra ser aquele cara. E se eu não matasse na bala, eu ia matar com uma daquelas minas ali que eu coloquei. Que era o único jeito dele chegar em mim, velho. Enfim, foi bonito. Eu só realmente não entendi porque que meu rifle não tinha matado, velho. Sendo que a bala normal sempre mata acertando no corpo. Battery Myris. Charlie mentioned this. We won't be able to cross the channel if that naval battery is active. Gotta take it out of action before I leave. O conceito de ser sniper, velho, é justamente isso de você dominar os seus arredores. Isso nesse jogo, né? Desde o V2. É você dominar os seus arredores. Então, plantar defesa, mina, tudo que você conseguir fazer para evitar que o inimigo te veja. Ih, cara, deu bosta aqui. Aí deu bosta pra cara. Eu tava falando, mas dormi no ponto aqui. Ai, onde que tá esse save aqui? Eu tinha fechado bonitinho as escadas, fiquei muito triste, cara, sério mesmo. Eu tinha fechado bonitinho as escadas, velho. Era só o cara vir ali, pá, explodir. Tinha pegado a única entrada que ele poderia chegar em mim. Tower toppled. Fiquei bem triste. Nazi radio should be out of action now. O cara vai explodir na mina da escada ali e o outro vai explodir na outra escada. E morreu. Damn, battery Myris. Charlie mentioned this. We won't be able to cross the channel if that naval battery is active. Gotta take it out of action before I leave. Wenn du das nächste Mal nach Hause schreibst, kannst du es ja den anderen mitteilen. De onde que tá esse negócio? É importante que a gente consiga capacitar ele antes de morrer pra regra do jogo, foda-se. Será que aquilo ali explode? Durchzählen der Waffen fehlte eine Panzerbüchse.
Ele é, acho que nem conta, na verdade. Machst du Witze? Sim, sim, eu já ganhei por inatividade, velho. O cara não se mexeu pra vir atrás de mim. O que também é ridículo. É, pô, o cara invade meu mundo e eu morro de infarto, velho. Ah, se fuder. Nossa, arrancou todos os dentes do cara a facada. Nothing else to find. Onde tá esse objetivo que ele tava falando? Aqui? Torre Martelo. A coastal bunker? Stealth plates could be hidden here. Better look around. Vermelho no mapa? Não, vermelho é sempre um alvo que você tem que matar. Ah, tá lá na frente. Poxa, por que ele tá falando da bateria? Você tá lá na frente, velho. Acho que ele começou a ouvir ela. Panzerfausts, satchel charges, explosives. Not what I'm here for, but useful against heavy armor. Antitanque PZB. Mas só vai fazer um barulho desgraçado isso aí. Não é o que queremos. Esse aqui é bom. Acho que tem outra torre de rádio ali na frente. Ok. Acho que isso é tudo. Só tem uma torre de rádio para derrubar ali. Deveria. Acho que é a mesma torre que eu já derrubei, na verdade. O tirolês está vindo de lá. O jogo me dá muita nostalgia de Medal of Honor, Return of Castle, Wolfenstein. Eu fui ler o chat, não tava vendo. Mas sim, Medal of Honor eu lembro pra caralho. É, então, não existe antitanque silencioso. O que eu acho uma barbaridade, né? Como é que eu não posso pular de um tanque e ser silencioso ao mesmo tempo? Um absurdo isso.
das Schöne ist. Guck mal, die haben schon wieder sein. Tá vindo o caminhão, tá vindo o caminhão. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aí, nossa, aí cagou tudo, velho. Ai, velho. Falou, Yufa, boa noite, falou pela presença. Joguei muito FaceTime e Enemy Territory uns 15 anos atrás, cara. Não sei de multiplayer. Eu só joguei o Medal of Honor mesmo. Gostava bastante. Época do Play 1 ainda. A coisa que muda é que você quer a primeira pessoa, né? Eu lembro que no Medal of Honor tinha um mapa que você podia jogar no multiplayer local, né? Aquele negócio de dividir a tela. Que era engraçado porque, tipo, assim que você começasse o mapa, em linha reta já tava o outro jogador. Em linha reta mesmo. Se você tirasse, você acertava. E aí, tipo, juntava eu e meus primos pra jogar, era tipo duelo de faroeste, tá ligado? Primeiro a tirar, levava. Cuidado, amigo. Tem um louco na quina aqui. Está aqui o rapaz. O que está me detectando? Warum sind wir überhaupt hier? 55 metros. Eine malerische Kulisse braucht. Feliz por ter sobrevivido à África e Itália. Espero que a guerra acabe de forma tranquila. Pode deixar, amigo, vai acabar muito tranquilo essa guerra, viu? Fica tranquilinho, velho. Assim, duas explosões no máximo e acaba, velho, eu diria. Agora o tamanho da explosão aí. Vamos deixar pra depois, viu? Caralho, tem um tanque aqui, velho! Acho que eu mudei de ideia, eu quero pegar aquele anti-tanque lá dentro. Pizza de cogumelo pra encerrar a guerra? É tipo isso. Medalhas eu joguei sim, os FPS antigamente eram muito melhores, por um lado hoje em dia não dou conta de jogos como Fortnite. A gente pode ficar correndo o mapa inteiro sem parar. É, sem objetivo, né, velho? Eu gosto de ter um objetivo. Vá ao ponto A, ao ponto B. É, meu Deus. Agora fodeu, eu tô num lugar muito merda. Casinha ali parece um lugar bom pra ficar. Deixa eu salvar o game aqui, né, velho? Porque, pô, não tem segundo de paz esse caralho. Carregar, velho.
Para entregar minha posição, filho da puta. This will come in very useful. Morreu. Lide com isso, amigo. Lide com... Imagina, mano. Os caras acham que tá jogando Call of Duty, velho. Os caras vêm no meu jogo e acham que tá jogando Call of Duty e saem correndo, velho. Disfarça, amigo. Meu Deus do céu, cara. É muita vergonha. Eu tenho um anti-tanque. Tem que acertar algum lugar específico pra explodir um tanque, gente? Tem algum especialista de tanque no chat aí? Onde que eu acerto um Panzer Faust pra destruir um tanque? Na parte de cima ou na parte de baixo? Atrás? Onde é atrás do tanque? Aqui? Será que é impossível? Tá, vamos só vai testar, véio. Só assim que a gente descobre. É, realmente, fez nada nele. Acho que no máximo fez ele parar de andar. Mas tá bom, só pra gente saber, só. Peraí. E aí, Zoom, beleza? Boa noite. Continue a nadar. Gente, as balas bonitas que eu dei nos jogadores que me invadiram, pode clipar aí, por favor, tá? Só pela diversão pra eu rever depois. Se vocês puderem me ajudar nisso aí, eu agradeceria. Porque, pô, já foi duas balas bonitas em jogador hoje, velho. Oh, muito obrigado aí, Delphos. É que depois eu vou tentar achar o momento exato pra clipar, eu nunca acho essa porra, já fico puto. Caralho, é a marreta do Chapolin, velho. Ah não, é uma de madeira. É, eu podia clipar também a vez que eu morri de inatividade lá. Eu matei o cara e morri de inatividade. Perfeitamente equilibrado, uma alma por uma alma. Nada ali. Então. Está aí, mano. Ah, você me detectou? Vem cá então. Está. Ah, pode clipar que é o potencial de piada também dela. Não dá nada não. Depois eu faço especial de melhores clips. Aí fica engraçado, velho. Não tem ninguém aqui. Cadê o corpo do cara, velho? Gente, o maluco desapareceu. Opa, achei. Ele tá aqui. Que pistola você pegou, amigo? Meu Deus.
outro cara lá atrás tá muito boladinho, deixa ele. Opa, tá voltando aqui. É, tem uma galera que tá derrubando um monte de blindado lá também na Ucrânia, não tem mesmo? Os tanques lá? Com esses anti-tanques, então é funcionar a parada, velho. Não sei se é um blindado sinistro, mas... derrubaram vários lá, velho. Alô? Chega aí, amigo. Onde você tá indo, cara? Você viu o corpo? The underground hospital. There's got to be something in there that points me towards Kraken's test site. Kraken's test site. Corredorzinho merda, hein? Só atrás dessa porta aqui, né? Schließlich will ja nicht wie ein Trottel dastehen. Momento. Natürlich nicht. Kurtmeier darf vor Meier auf keinen Fall wie ein Trottel dastehen. Atenção para o momento Splinter Cell. Tomada 1, cena, tiro e execução corpo a corpo em segundos. Atenção. Was zur? Sucesso. Tem munição não letal nesse jogo? Tipo bala de borracha? Sim, tem. Você pode trocar aqui, ó. Eu tenho no caso a não letal, que é a que eu tô usando. Aí, opa. Aí tem a perfurante e tem a comum. Também. Aí dependendo da distância, a não letal só desmaia o cara. Eu não sei se ele acorda, no entanto, mas... foi meio meh, refaz? Porque, pronto, cara, é muito julgamento, né, velho? Tá bom, eu refaço, velho. Caralho, esses diretores de hoje em dia, velho. Só exigências. Natürlich nicht. Lá, atenção. Tomada 2, cena, tiro com execução corpo a corpo, hein. Ist da jemand? Pronto? Melhor? Nothing else. Então tá bom. Se tem essa munição, deve ter concreto pra passar as missões sem matar ninguém. Com certeza, né, velho? Mas quando você põe nazista no jogo, velho, é bem difícil você não querer, né? Wie dir vielleicht aufgefallen ist, müssen wir den ganzen Lärm von der Sekundärbatterie übertragen. Ja, da hast du recht. Eine wahre Freude. Vielleicht hab ich doch. Brabant mal ka. Cara, virou de costas. Vamos, virão. Achei que dava pra pegar a cover na porta aqui, velho.
Nem dava. Tá de boa. Corte rápido. Faca. E tramontina. Passando um seminário de tanque aqui. Não passa a porta não, cara. Pega a cover aí, amigo. Tá, o cara tava falando no rádio, né, velho? Acho que eu preciso tirar esse cara daqui. Ai, você não tá vendo nada, amigo! Não! Você não tá vendo. Ai, não dá pra cancelar uma animação, velho. Ai, ai. Ele vai vir emboladinho, verificar o corpo. Mano, você tá vasculhando o cara, é sério? Meu Deus do céu, não. É sério que você deu prioridade pra aparecer um negócio de vasculhar o corpo ao invés de aparecer pra executar outro, velho? Ai, não, né, velho? Nossa, eu não vi o corpo ainda, velho. Olha, viu? That's all. É, então. Faz parte da vida de NPC estar num ciclo infinito de morte, né? O que eu posso fazer sobre isso? There's a tank depot nearby. Not on the coast, but the plates could still be there. So, they keep mixing up deliveries between the construction site and the tank depot. I think I've found my Kraken lead. They're building another Mirus battery. Won't be a threat for a while, but I shouldn't turn down a chance to slow it down. Tem um bicho que eu deixei pra trás aqui, peraí. De matar o cara lá. Acho que ninguém ouviu.
Isso era meu alvo? Era, ok. Cross him off the list. Tem modo de jogo que você invade a play de outros jogadores e mata eles, estilo Dark Souls. É, sim, eu tô ligado, já me invadi duas vezes aqui. Três, na verdade. Cement mixers, still running. Should act as good sound cover. O que eu tô procurando aqui, personagem protagonista? Scuttle charges still being placed. It must be behind schedule. Can set back construction with these. Out of action. Cleanup should keep the Nazis busy. Tá, aqui acho que foi tudo. O objetivo mais perto está à minha direita. E tem alguém procurando aonde? Ah tá, já vi. Tem um cara que tava em um morrinho, snipando geral, dá até dó de matar. Ah, então, é com o sniper, a ideia dele é ficar escondido, né? Se ele tá snipando todo mundo, ele tá entregando a posição dele, velho. O que eu faço quando me invadem é só tentar achar um lugar bom e eu fico parado, velho. Eu ponho mina nas entradas, o máximo que eu puder, e fico parado esperando uma possível saída que ele consiga fazer. Tá dando certo, então, se o jogo não me matar por inatividade, porque tem essa merda. Num jogo de sniper, vai entender. Espero que eles tirem isso no futuro. Provavelmente até lá eu já devo ter parado de jogar, mas... Essa bandeira veio da onde, velho? Scuttle charges still being placed. It must be behind schedule. Can set back construction with these. A gente já destruiu o negócio, Carl, você tá louco. Sim, é avisado que tem invasão. Tanto que você pode falar nos telefones igual o invasor faz. Pra você descobrir onde que o... O cara tá. Mas é uma merda esse negócio, não faz sentido nenhum. Should be a way into the battery through those trenches. O problema é entrar na trincheira, amiguinha. Mas só falar o que fazer. Bandeira do Império Japonês. Gut gemacht. Wenn das Geschütz aus einem nicht militärischen Grund abgefeuert werden soll, ist. Was war das? Wer ist da? Was? Nunca me encontro caramba no meio da plantação. Até que vocês estão boladinhos aí agora. Eu vou entrar aqui. Ah, não, aí. Aí me zoou tudo aqui, né? Você salvou eles nesse exato momento, jogo? Sério? Me disse que não. Okay. Pode pegar a cover aí ou tá difícil? É claramente dá pra pegar a cover aqui. Erstmal nicht. Erinnern Sie nur die Leute daran, dass ich Sie von diesem Inselparadies direkt nach Russland schicke, wenn Sie das Geschoss auch nur anmiesen. Não, a invasão é legal, velho. Eu gostei bastante de ter isso. Tampering with it will tear the gun apart. A coisa que me incomoda mesmo é que eu acho que tem inatividade no jogo de sniper, né? Não faz sentido. Sniper é jogo de paciência, não é Call of Duty, velho.
Afinal, é um jogo stealth. Se for pra sair correndo nem louco, não é pra jogar esse jogo, né? Pandaverse tá off? Sério? Deixa eu calma aí, jogo pausado. Porque você acha da minha irmã, se tá off, tem que falar pra ela. Há um erro crítico no seu site, vixi. Pera aí, vou mandar pra ela, valeu por avisar aí, velho, não sabia. Só um segundo, gente. Tá, se ela mudou o link e não falou nada. Mandei pra ela. Agora é com ela, ela que se vira. Ah, então, sei lá o que deu lá. Chega aí, amigo. Ué. Acabou de mandar pra mim aqui, pra ela tá normal. We've got the next shell ready to fire. Tampering with it will tear the gun apart. All right. The gun will blow when it's fired. Now to lay low until the demonstration. Guns destroyed itself. Doubt that'll make the propaganda real. Aí, deixa eu ver de novo aqui. Eu fiquei encabulado, né?
Essa trincheira é uma merda pra pegar couro. Salvar aqui pra não perder progresso, né? Não é possível que eu vou ter a sorte de novo de conseguir matar o cara, velho. Quem que é agora? Gerson GFPPN. Vamos lá, Gerson. Vamos jogar o jogo de snipers. Como snipers deveriam jogar? Nothing else. Salvar o jogo de novo, né, velho? Que tô chegando perto do objetivo. Ai ai, Gerson. Onde você está, Gerson? Isso aqui, se eu ganhar, vai ser um milagre. Porque eu tô muito em campo aberto, velho. Não tem onde ficar. Achei que tinha visto e fiquei em choque. Nossa, tem um tanque na porta ali, velho. Então meu caminho é esse aqui, claramente.
cara ali, mas é NPC. Quais as chances? Porque eu arriscaria tudo pra dar um tiro nele. Ele tem um tanque do meu lado aqui, velho. Panzer Force, você não consegue ficar carregando ela o tempo inteiro, não. É um tiro só e depois, se você trocar de arma, ela cai no chão. Desse rapaz, mano, não dá nenhum sinal de vida.
Sei lá onde que ele tá pegando o telefone aqui, mano. O telefone mais perto que tem aqui na frente, um aqui atrás de mim. Pra cá, né? Pra cá, então ele vai ter que vir por esse arco aqui. O jogo querendo me matar já. Todo dia isso, velho. É um jogo de sniper, cara. Se o cara tá me caçando, ele tem que me caçar, velho. Não sou eu que tenho que ir atrás dele. Bagulho chato, cara. Ah, que coisa, me marcaram. Nossa, e agora? O que eu vou fazer na minha vida? Aí você joga em Call of Duty mesmo. Reposicione, você será eliminado. Foda-se! Ai, que lixo. Uau, que jogo de sniper legal esse. Eu tenho que sair correndo atrás do cara que tá me caçando, velho. É ridículo isso aqui, velho. Já ia morrer de qualquer jeito. Eu tô com a posição melhor. E eu que tenho que ir atrás do cara, velho. Isso não faz nenhum sentido, velho. Ai, ai, ai. Esse aqui é um jogo de sniper. Claramente ia morrer bonito aqui, velho. Tá todo terreno armado pra ele aqui. People of Guernsey, your allied forces lie at the bottom of the English Channel. And even as you hear this, victorious German forces are advancing on London. Accept your role as part of the mighty German Reich. Isso. Cara, 28k com silenciador. Ai, tô vesgo, né? Tô, outro cara viu aqui. Você nem tava aí, mano. What the fuck, velho? Passei, hein? Não é possível que você tava aí, não. Calma aí, então. Vou fazer mais bonito aqui. Ah, sério, mano? Meu chapéu. Vamos lá, jogo. Elimina de novo aí da partida. Essa porra desse negócio ridículo.
Eu vou fazer meu jogo, se o jogo quiser me eliminar, elimina. Sinceramente, não muda nada na minha vida. Não atrapalha meu progresso. Não é questão nem de odiar, Goto, que eu gosto de jogar o modo. O problema dele é a única coisa é isso aí, velho. Dessa parada de você ser um sniper e camperar te mata. Eu não consigo fazer lógica nisso. Se eu começar a ser spotado, eu vou tentar ir pra aquela casa ali, ó. Que também é alta. Aí como ele vai ver que eu tô aqui, as minas pode ser que mate ele. O telefone dessa tela é tudo longe pra um baralho, hein, velho. Cara, mas durar horas, beleza, mas... Aí é questão de um jogador querer desistir, né? Pô, eu tô no meu jogo, eu não... Mano, quando eu jogo jogo de stealth, a missão por mim pode demorar 5 horas, eu não dou a mínima, contanto que eu faça ela bonita. Então se o jogador tá com pressa, véio, vai embora, esse jogo que não é pra ele. Call of Duty tá lá pra isso. Jogo de stealth na correria não é o jeito que eu jogo. Né? Posso salvar o jogo agora aqui, amiguinho? Sua localização foi revelada. Então vem buscar. Escutei, parece alguém correndo lá fora. Barulho de grama molhada. É, blá blá blá, jogo me marca, vai. Eu sei que você pô, adora fazer isso. Quando me marcar eu vou mudar de posição.
but the Great Book of Grudges remains full. Você foi spotado. Pois é, Harry. Muito obrigado pelo recebo de 21 meses aí, Harry. Valeu pelo apoio, velho. Mas me mata nesse jogo eu ser spotado, né? Nem os jogadores. Né? Boa noite. Será que quando me marca por eu estar parado, ele marca minha localização no momento que eu tava ali agora? Ou ele fica marcando 100% do tempo? Ah, eu tô curtindo, velho. A única coisa que eu tô falando que eu não gostei aqui pro pessoal é que esse modo de invasão, se você ficar parado por muito tempo, tipo, você tá numa posição muito boa, você conseguiu preencher todos os lugares com armadilha, só que você fica parado esperando o inimigo vir, que ele tá te caçando, afinal de contas. Aí você morre por ficar parado. Tipo, é um jogo de sniper. É meio merda. Mas se for onde eu tava... Não, não é ele que tá atirando não, eu acho. Tô vendo ele. Tá vendo lá no fundo? Então é a minha localização atual. Eu atirei também e não pegou, mano. Ah, então o Bog fica te dando... Nossa, mano, olha, pior ainda do que a gente tava imaginando. Ele fica te dando nossa localização real 100% do tempo, velho. Porque no momento que me falou que me marcou, eu mudei de lugar, velho. Pô, isso é muito zoado, cara. Isso é zoado num nível que eu não tenho nem palavras, velho. Uma pena, porque, pô, a ideia é legal, velho, mas... Um jogo de sniper, que o seu objetivo é ficar escondido no melhor lugar possível pra poder dar bala nos inimigos de forma stealth, se os caras ficam te explotando, ah, pelo amor de Deus. Aí eu choro mesmo, cara. A mecânica retardada tem que ser reclamada. Mas a ideia é meio que essa, né, Matheus? Você que tá caçando o cara. Não é ele que tá te caçando. Por que que eu tenho que ser punido? Nossa, passou uma galera que não tá nem vendo. Tô respondendo aqui dormindo, né? Por que que eu tenho que ser punido se você que tá me caçando? É, do nada, me spota. Isso só é da invasão, no jogo normal não. Então, mas o cara tá, como você mesmo disse, o cara tá me caçando. Quem caça, vem em cima. A regra é clara. Was? Guess I grabbed everything useful. Otorrinolaringologista shot.
Agora que passou todos os carros possíveis que existiam nesse mundo aqui, acho que agora eu posso passar, né? Mas eu imagino que depois eles devam mexer nisso aí, velho. Porque do jeito que tá agora, tá realmente ruim, cara. Eu não sei em quem é que eles estão tirando, pra ser bem sincero. Deathloop tem modo multiplayer? Nem sabia. Was war das? Hallo? Acho que eles estão treinando tiro ao alvo aqui. Da guerra, né, Heorin? Mas aqui luta. Nossa. Sim, eu passei no vídeo de um cara que tinha uma metralhadora montada. É que tá realmente extremamente fortificado ele. Se eu passar deitado. A metralhadora vai me ver? Você não está me vendo. Você não está me vendo. O cara é muito estrategista, né? Não tem como. Morreu! Seu crime, ser calvo! Ai meu Deus! Quem tá me vendo, mano? Deixa o cara, deixa o cara. Famoso eu só trabalho aqui, velho. É idêntico à invasão, só que é muito lagado, né? Eu nunca vi nada do Deathloop sem ser a campanha. Tô até com ele na lista de desejo aqui, eu não vi a campanha inteira porque eu tava pensando em jogar. Mas eu não abaixo de preço nunca. Sua sentença é a mesma que aquele cara ali, velho. A coceira nas costas. Tem algum lugar que eu consegui entrar aqui? Ora, ora, eu achei. Deixa eu salvar aqui que vai dar bosta, velho. Certeza. Cancela lá, mano. Meu Twitter não existe, mas boa sorte. Tinha três caras ali, velho. Cadê o terceiro? Agora aqui é a tropa de elite. Fatiou. Passou. Fatiou. Passou. Fatiou. Passou. Pode subir. Fatiou. Passou. Marcou em cima. É assim que joga Rainbow Six também, tá? Rainbow Six. Eita, pô, tá, não é, calma, não é assim que joga Rainbow Six, não, gente. Falhas aconteceram aqui. Porque no Rainbow Six, se fizer isso, você morre, então. Beleza, então. Ah lá, chegou o calvo, né, velho? É foda. O Calvin Klein aqui. Malditos calvos. Corte 2. Tomada 2, na verdade. They don't want the Kraken research falling into allied hands. Their scuttle charge is set to bury everything in the event of an invasion. I need to find out how to set them off.
Tem um rapaz aqui que eu vi, hein? Eu vi, hein? Calvície pode ser relacionado com excesso de testosterona, eu sou muito macho. Eu sou machucado só. Meu chapéu. Nothing else to find. Falou, Felipe, boa noite. Para de correr, ô maluco. Atenção para a cena de ação no maior estilo John Wick, hein? Granada na direita, tiro nos dois lá de trás, confia? Atenção, hein? Faltou só acertar um cara. Mortal, caralho. This SMG. Ok, tirei aqui o fortificação deles, abraço. Precisava fazer isso? Não precisava, mas eu quis fazer. Eles estavam tirando ali, ó, os negócios de alvo lá. Tem mira em primeira pessoa? Não sei se eu gosto disso não, hein? Sei lá, velho. Oxi. Quebrei o pescoço do cara e ele respirou como se eu tivesse falado pulmão. Entendi não. Investiga a instalação secreta. Cadeado do outro lado. Kraken prototype, stealth capable U-boat. I can't leave it or this facility standing. Die Anwesenheit unseres Prototypen nicht erkennen, oder, Kapitän Leutnant Wolf? Ich kann bestätigen, dass meine Mannschaft der Entdeckung durch mehrere Patrouillen in der Region entgehen konnte. Wir hatten keine Ahnung, dass wir da waren. Ging da mir wenn mal. Anwendungsmöglichkeiten unserer neuen Alberich-Platten. Ihre Fähigkeit, die Sonarfrequenzen der Alliierten zu zerstreuen und unseren Pressure valves. Place looks like it was built in a hurry. If I can overload them, I'd be able to collapse the whole facility on top of the prototype. In unserer geheimen Anlage bestätigen. Sobrecarregar as válvulas de pressão. Anpassungen auch jedes U-Boot der Achsenmächte nachträglich mit diesen Platten ausrüsten können. Barquinho bonito. Reori, a mira no meio da tela só existe se você pensar nela. Dropping torpedoes on an active fuel line should cause enough for an explosion to bring down the whole facility. Eu normalmente só estou olhando pro meio da tela quando eu vou atirar alguém, senão eu estou olhando pra qualquer outra coisa. Caralho, olha o símbolo nazista com o Kraken, velho. Ah, sim, a parceria com o Lula Molusco foi realizada, hein? Entendi. Passa, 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 passa. Passa, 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 passa.
Você não me viu, você não me viu. É pegadinha, é uma invenção da Globo. Por onde você vai chegar em mim aqui? Você não chega. Ideia, não vou descer mais aí não. Que isso? Que isso, o cara é muito inteligente, velho. Ah não, aí não pode, aí fica feio. Die Tests in unserer geheimen Anlage bestätigen, dass wir mit wenigen Anpassungen auch jedes U-Boot der Achsenmächte nachträglich mit diesen Platten ausrüsten können. Nun möchte ich Sie aber nicht weiter langweilen. Wir haben noch rechtlich Zeit für Besprechungen, wenn Herr Nakamura eintrifft. Weitermachen. Mina de pressão. Acionada apenas por vários inimigos ou inimigos pesados. Desvado sofrer dano ou quando o tempo expira. Ainda não fui visto. Acredite se quiser. Você está mirando em mim? Você sabe onde eu estou? Ficou legal. Mano, é muito difícil matar esse cara nessa sala sem nenhum te ver, velho. É muita gente, velho. Vou deixar quieto. Vou fazer outra rota, velho. Aqui simplesmente não dá, velho. Prototypes waiting to be refueled and resupplied. Dropping torpedoes on an active fuel line should cause enough for an explosion to bring down the whole facility. Só ficar boladinho, então eu posso seguir de boa. Importante é não entrar em combate, velho. Agora, munição subsônica já tá. Eu tiro meu chapéu de volta pra você, amigo.
Quem diria que pra passar isso aqui era só jogar a Sniper Elite como um Sniper. Com a bala silenciosa. Caraca, a gente vai parar lá atrás. Acho que é isso. Inimigo caçando, tem um inimigo ali? Se tem, não vejo. Opa, agora eu vi. O cara baixou bem na hora. Aí é Deus ajudando ele, só pode. Esse cara tá abençoado, velho. Esse cara ali, ele tem que fazer algo muito importante na vida dele. Não é possível. Esse cara ali tá protegido, velho. Tem algum inimigo me procurando, aparentemente do outro lado ali. Eu atirei com bala que quase não faz barulho a longa distância. Estamos bem. Fischer lässt hier alles hochgehen, wenn es sein muss. Mich interessiert. Tja, wenn die Alliierten großer Zahl auftauchen, sollten wir lieber schnell nach oben, bevor der Befehl gegeben wird, alles zu zerstören. Ja, da müsste ja alles in Ordnung sein. Die Engländer werden uns ja nicht plötzlich bombardieren oder so. Trinta e oito. Merda, né, velho? É num erro desse que a gente morre. Tem uma bala. Uma bala da Sônica. Amigo, só tem essa porta pra você me achar, velho. Você vai ter que dar a cara aqui. Achei que era pra cá, velho. Faltava só aquele lá. Agora tá tudo clear, eu acho. Deixa eu voltar pra munição normal aqui, né? Agora não posso tirar mais de tão pertinho, não. Nada mais para encontrar.
Sobrecarrega as válvulas de pressão. Pode deixar, só deixa salvar o jogo. E aqui? Access to drop an explosive down here. Got to set up a chain reaction first. Overloading the pressure valve should do it. Ixi, não sei se tem carga explosiva não, hein? Ah, por sorte eu tenho. Antes de eu explodir, deixa eu pegar esse papel aqui, né? Porque vai que o papel explode. So, they cut corners to build the test site in time. Overloading the engine room should bring the whole place down. Got the code. Now to send the scuttle order and bring this whole place down. Acho que aqui é a talha. Eu tinha visto essa porta aqui antes. Tô achando que não é aqui, velho. Eu apaguei sem querer do meu PC, Nicolas, na verdade. O PNG. Aí eu não procurei outro ainda. Mas sinceramente tô pensando em deixar assim pra tampar menos coisa da tela. Site Commander keeps the scuttling. Não é tão frequente mesmo na minha vida. Need to get my hands on that code. Embaixo, será, velho? É, eu acho mais legal esse negócio de sub quando você tem aquele negócio igual do... O do Alan, que ele consegue mostrar o streak de subs, né? Isso aí eu não sei como é que ele faz, não consegui descobrir até hoje. Então você tem várias pessoas dançando de uma vez só pra você ver quantos que é o streak de subs você consegue fazer. Isso é legal esse dia, isso ver. Pressure's building. One more valve to go. Está outra válvula. Eu tô perdidaço nesse stun aqui, eu vou mentir não. Aparentemente é aqui, velho. Pra cima. Pra onde essa porta me leva? Não sei se eu queria abrir essa porta não, mas já foi. Aqui eu saio do objetivo, né? Aqui é onde estava a sala dos caras. Top 10 válvulas, velho. Opa, achei. Pressure valves are all over there. Time to get tough. Drop a charge in on the engine room and blow this whole place apart. Tá, agora tem que ir lá pra cima.
Falou, Nicolas, boa noite, valeu pela presença aí. Acionar interruptor. Como eu subo para jogar o explosivo? Passar aqui embaixo. Ali onde está o tanque. Nossa, cara, como é que eu chego ali, velho? Opa, eu tenho alicate. Hehe, boy. Você não viu nada. Bem dormido, bem dormido. All right. Time for some fireworks. Tem que ser... Ah, por sorte eu não precisava ter uma. That should put a wrench in Kraken's development. Time to get out of here. Já é o bicho pra ir embora, já? Bora, bicho. Me parece que eu demorei 5 horas só porque eu queria fazer bonito. Atenção, hein? Atenção, hein? Tomada 1, tiro na direita, execução aqui. Aqui é onde está o tanque, velho. Como que eu vou passar aqui, velho? Pior que é esse caminho, velho. Eu posso ir pela trincheira que eu liberei aqui também, né? That's a lot of guards. Looks like I found the tank depot. Pois é, né? O que a gente faz com isso agora? Bala perfurante, é isso? Metros. É pouco. Pouco demais para dar bala. Se é que vai dar para fazer aqui uma play de sniper, né? Eu tenho de combustível. Opa, dá para acertar umas engrenagens que eu tô vendo. Eles são quase invulneráveis a dano. Mira do ponto, alguma coisa. Como é que você vai parar a roda? Dá para tirar dentro do cano, será? Não dá, senão acho que estaria brilhando. E se der um passinho pro lado, eu acho o tanque de combustível dele. Não vejo nada brilhando. Antes de eu fazer essas traquinagens aqui, que eu tenho certeza que vai dar ruim, mano.
tem um alarme ali. Seria muito bom se tivesse alguma coisa para desabilitar o tanque. Talvez tenha. Antitanque. Oito balas não é suficiente para derrubar um tanque, imagino. Tô cego aparentemente. Devolve minha Panzerfaust. Panzerfaust. Let's bust some tanks. Sabia que dava, mas não tem como destruir o tanque, nada pra desabilitar a arma dele, velho. Só dá pra desabilitar a roda. Hands are fast. It's going to get loud. Teria que tentar me aproximar enquanto ele não estivesse olhando pra cá. Tentar armar uma carga lá. E não destruiu o tanque. Tá, eu descobri como que tem como destruir o tanque, pelo menos. Mas não ficou bonito. Vamos lá, pegar a Panzerfaust, mesma coisa.
Aí fodeu, né? Dá pra subir aqui? Não. Ai, que saco. Acho que o bagulho vai ter que ser limpar essa área mesmo e depois conseguir destruir o tanque. Então vamos lá, né? Limpando a área. Calma aí, acho que eu achei outro caminho ali que eu não tinha visto antes. Ai, que treta! Até parece que os caras sabem que ele ia sair, velho. Metros. Meu rifle só detectado barulho acima de 83, se não me engano. Qual distância estamos agora? 75. Tem como ir mais pra longe. Ah, mas eu acho que se acertar ele ali sozinho, não vai detectar. Vamos ver. Disparo detectado, 81. Aí é foda. Agora a gente dá a volta pra esquerda. Infelizmente não tem mais munição supersônica no negócio. Só sai daqui que aquele tanque destruído. Né?
Vem cá, amiguinho. E sai do seu posto. Alô? Vem. Vem, Totó. Vem. Vem cá, rapaz. Tá brincando comigo, uma pegadinha, você não quer sair daí. Investigando, tá nem saindo do lugar. Não, foda-se, né? Vou tentar dar uma bala nele rápida aqui, velho. Alô, Devos, boa noite aí, valeu pela presença. Parece mais vezes aí que eu tô. Vou zerar o jogo. Parece um cara na frente. Tem que entrar em alerta, cara. Não pode. Desgraça! Eu devia ter salvado mais perto. Eu não preciso nem atirar aquele cara ali, é só seguir reto aqui. Agora daquela outra torre ali, aí é outra história, talvez eu tenha que atirar. Aquele rapaz que está ali. A 66 metros de mim. Que se vier aqui para trás, através dos matos. Eu devo conseguir enxergar ele ainda? 81 metros. Acho que aqui não tem como não, né? Então vambora. O negócio é chegar perto ali mesmo, tentar dar um sneak nele. Deixa eu salvar só mais perto aqui, senão tem que ficar voltando toda hora tudo isso. Complicado. Ele tá sozinho ali, se não chamar atenção, não tem ninguém que vai me ajudar ele. Aí, esse é o momento, ele foi pra lá. Calma, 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 calma. Tem um cara olhando pra cá bem não, agora, velho. Sai daí, amigo.
falou que ele vai continuar de frente, vai me ver aqui. Com certeza. Estou imóvel. Eu posso passar aí dali, né? Mas eu coloquei o desafio de destruir o tanque antes de ir, então. É isso. Parabéns que esse cara aqui não viu, velho. Esse cara aqui é muito cego, velho. Ok. A parte dos inimigos está morto. Agora é a parte difícil. Primeiro, cadê minha Pauser? Eu perdi lá. Ali. Okay, stealth out the window. Se vai a furtividade, é boa. Pronto. Precisava fazer isso? Nem um pouco. Ué. Mas eu peguei um carro, velho. Como é que eu tô num barco agora? A questão é fazer bonito. Fairbairn has returned with intel that confirms the serious and urgent nature of Operation Kraken. Der Prototyp zerstört. Die Testdaten sind verloren. Monate der Vorbereitung für die Katz. Unsere japanischen Verbündeten sind außer sich. Sie reisen doch nicht um die halbe Welt, um Zeuge von Unfähigkeit zu werden. Wir sollten die Sicherheitsmaßnahmen verstärken. Aber natürlich halten Sie mich für blöd. Ich will äußerste Wachsamkeit. Ah ja, bonito. Ah ja, bonito.